aí, rapaziada, sejam todos bem-vindos aí a mais um vídeo no nosso canal Pescadores de Barranco. Hoje a pescaria é aqui na represa do Jaguari, na cidade de Igaratá, São Paulo. Hoje eu vou estrear o caiacão dourado. Acompanha o vídeo aí, sai nos peixinhos e a gente mostra pra vocês. Aí, rapaziada. Cão dourado aí. Tamo aí, ó, na represa, em Igaratá. Olha lá, ó. Marcelo e o Alves estão ali, ó. Temos tucuna. Tamo aí, pescando aí. Beleza? Só passar o cardume aí. Olha lá o Robson. Robson e o Marcelo, ó. O Marcelo pôs o motorzinho lá, ó. Ó, vai de boa, ó. Show de bola. Olha. Óbvio. Gostoso, né, rapaziada? Show de bola. Vai embora, caraca. Eu tô fazendo. Isso aí, né? Aí, rapaziada. Estamos no jiguezinho. Galinha da Ágata. Os vídeos. Deixa na tela aí. Mas aparentemente é. E aí? O que tem aí? Essa... Tá, rapaziada, aí. Show de bola, ó. Maravilha, rapaziada. É. Bora pescar, que só pega peixe quem pesca. Isso aí. Saindo peixinho aqui, eu mostro pra vocês. Ó, o Marcelo Rossi tá lá no carro lá atrás. Beleza? Eu tô aí caçando uns cardumes aí. Vê se eu acho um carduminho aí pra nós pegar umas curvininhas.
Beleza? Essa aí, acompanha aí, rapaziada. Só triquezinho. Aí, ó, o sonarzão tá mostrando os peixinhos aí. Os cardumim, mas é miudeza. Deve ser cedezada, né? É isso aí, rapaziada. Tamo aí, ó. Show de bola. Represa do Jaguarim em Igaratá. Olha lá, os carros onde fica ali, ó. Onde nós desce os caiaques. O Marcelo vai encostar lá. Vai tirar a caixa dele do caiaque. Vou encostar ali na sombra ali. Porque o sol tá brabo, rapaziada. Aqui é o famoso três pau. Conhecido como três paus aqui pelos pescadores aqui. Mas tá ruim de peixe, viu, rapaziada? A represa tá cheia até a tampa. E a gente não achamos nada até agora de curvina. Nem um carduminho. Achamos uns cardumes aí. Batemos. Mas nada. Acredito eu que era CD. Rebolou um peixe aí na frente agora. O naré tá saindo, mas só trick. Pegou uma porrada de trickzinho. Isso aí. Show de bola esse caiaque aqui, viu, rapaziada? Eu vou falar pra vocês, hein? Quem tiver a oportunidade de pegar um douradão, pode pegar. Muito conforto, espaçoso demais. Ó, esse sonar é grande pra caramba. Tem espaço de sobra no caiaque. Não entra um pingo d'água. O caiaque é show de bola. Os drenos não entra nada de água, nada. E eu tô com uma bateria ali de 60 amperes ali na frente ali, ó. Já estreiei o douradão. Muito bom o caiaque. Não tem do que reclamar. Muito leve, desliza muito na água, mesmo no pedal. O caiaque é top. Uma estabilidade fora do comum. Fora do comum. Você consegue andar nesse caiaque de proa a popa. Ficar em pé de um lado só. Ficar em pé na proa. Ficar em pé na popa. Muito estável. Caraca, show de bola. Aí os jet ski vindo a milhão aí, ó. Eu vou guardar na marina agora. É isso aí, ó, rapaziada. Aí o cerveiro dos três pau aí, ó. Rapaziada, tudo pescando lá no barranco. Jet ski aí, ó. Rapaziada, milhão. Vamos apertar as ondas agora. Isso aí, ó. Olha essa habilidade desse caiaque, ó. É louco, nem sente a onda. O caiaquinho menor já ia dar uma chacoalhada boa. O caiaque nem sente. Aí, rapaziada, ali é o cerveiro, ó lá. O rapaziada pescando lá, ó. Os três pau, como tá cheio. Muita água, muita água, muita água. Aqui é o cerveiro dos três pau. Muito antigo esse cerveiro aqui. Pescou muito aqui quando era criança. E depois fizeram a marina ali do lado ali e bagunçou. Ficou ruim a selva. Mas é isso aí. Vamos aí. Ai, que maravilha. Que coisa boa, rapaziada. É isso aí. Então, aí o sonarzão aí. Usa muito cardume. O cardume tá alto, fica difícil de pescar com jique. Isso hoje a pescaria era na isca natural. Camarãozinho, larizinho. Profundidade aí de 28, 30 metros. Os peixes tá com 5, 6 metros. Aí você bate o jig nessa profundidade, o peixe não pega. O jig tem que bater no fundo. É, show de bola. Cerveira aí dos três paus. Que maravilha. Viu, né? Isso aí. Aqui, ó. Tranquilo aí, ó, pedalando, tranquilo aí, 5 km por hora. Bem leve, desliza muito bem, corta muito bem a água. Tá aprovado aí, caiacão dourado. Beleza, rapaziada? Adorei. É isso aí. Se tiver oportunidade de adquirir um aí, eu indico, hein? Show, show, show. Rapaziada, de cerveja.
Beleza, rapaziada? Isso aí. Nós vamos ficando por aqui. Agora já é 5h30 da tarde. Não trouxe equipamento nenhum para fazer pesca noturna. Próxima vez eu trago aí a iluminação pra gente pescar noite, beleza? É isso aí. Fiquem todos com Deus aí e até a próxima pescaria.